Eu não sei quem. Eu não sei como é que vocês vivem a vida digital de vocês. Quem são os influenciadores preferidos de vocês? Mas eu escolho os meus influenciadores digitais, tá? Porque quando eles têm, eles me ensinam alguma coisa, entendeu? Então, o meu influenciador digital preferido, não sei se vocês conhecem, é o Baianinho de Mauá. Porra, que Rafa Kalimann, o caralho, tá ligado? Baianinho de Mauá te ensina humildade, entendeu? Puta que pariu, eu não sei se todo mundo sabe, tá familiarizado quem é o Baianinho de Mauá, mas eu... Aê, porra, legal. Deixa eu terminar, agora só. Deixa só eu continuar. Senão minha cabeça vai embora, irmão. Deixa eu. Tu sabe que eu tô chapado, parceiro. Porra, me ajuda. Baianinho de Mauá. Incrível. O Baianinho de Mauá, pra quem não tá ligado que é o Baianinho de Mauá, não tá ligado na sinuca, eu explico. Baianinho de Mauá é um cara que joga sinuca, é o bruxo da sinuca. Para quem é evangélico e não tá ligado o que é sinuca, eu explico, tá? Sinuca é um jogo, tá? É o esporte, na realidade. A sinuca é o esporte do cachaceiro, tá? É a sinuca, o dominó e a canastra é o triatlon do alcoólatra, tá? É o Iron bêbado, tá? É o golfe do fumante, a sinuca. É o golfe do fumante. Enquanto o golfe pega e joga a bola lá na casa do caralho, tem que buscar a bola que foi longe, tem que pegar um carrinho e ir dirigindo. A sinuca não. A sinuca falou, por que que a gente vai jogar a bola longe se a gente pode resolver aqui dentro? Cheio de garrafa de 51 na volta, como testemunha. Pra que que a bolinha vai cair no lago? Eu vou ter que entrar no lago, me molhar pra não perder a bolinha? Se eu posso ficar aqui, e aí o meu cigarro Bill do Paraguai vai ficar sequinho. O máximo que vai molhar são meus olhos se tocar evidências. Entende? Pra quem não sabe, porque o Brasil ele subverte muitos esportes. Então a gente às vezes não sabe o que é a sinuca e o bilhar, a diferença. Tá? A diferença, por exemplo, da sinuca e do bilhar é que o cara que joga bilhar, ele ainda tem uma família. A sinuca... E a gente não tem nem a sinuca daqui, nem é igual a sinuca lá de fora, sacou? Porque a gente subverte, como eu falei, os esportes. Eles inventam vôlei, nós fazemos vôlei de praia, vôlei com o pé e foda-se. Eles fazem ping-pong, nós vamos com o pé também, foda-se. A gente não quer nem saber. A gente chupa os esportes do caras. A gente quer inventar. E foi isso com a sinuca. O nosso é diferente. Cada lugar do Brasil é diferente. Lá no Rio Grande do Sul, a gente, uns ficam com as ímpares, outros com as pares. Aí um dia eu fui jogar em Belo Horizonte, e lá eu não sabia. E o cara falou pra mim, as minhas bolas são as maiores. Aí eu falei, irmão, eu já tive cachumba também na época. Às vezes eu sou competitivo aí nesse torneio doido que você puxou, mas... E a sinuca, eu reparei, a nossa sinuca, ela é tão brasileira que ela tem até um racismo velado nela, assim. Porque tu repara, assim, a numeração de pontuação das bolas. É tipo, mais ou menos assim, a vermelha é 1, a amarela é 2 e vai indo até a preta que é 7. Que mais vale, a cor preta mais vale. Aí tu fala, ó, que legal, só que tem a bola branca, que não vale nada. Mas a missão dela qual é? Jogar a bola preta no buraco. É o racismo velado do Brasil, entendeu? E pra quem não sabe, o mercado de sinuca tá aquecido. O mercado de sinuca desses de vídeos de internet, meu Deus do céu, eu vi a agenda do Baianinho de Mauá, eu fiquei triste pela minha agenda, assim, porque o filho da puta tá ganhando muito dinheiro e não é qualquer coisa. Eles jogam, aí eles têm a mesa, eles filmam, entendeu? E põem pra ver, pra assistir no YouTube, e tem narrador, entendeu? Um monte de gente que nenhuma carteira de trabalho, tá ligado, na volta? 3 da tarde, os caras tudo lá, o narrador, o Galvão Bueno, o Galvão Boêmio, sei lá como é que é o... Quem é que sóbrio? Ele fala uns negócios assim.
Haja Curaçao! E vai. Cara, e eles filmando isso e narrando e coisa. Tem os vídeos muito, cara. Os caras ganham muito dinheiro. Pra quem não. Você às vezes não sabe, você vai ficar triste até quanto à faculdade agora. Tá? Quando eu falar quanto é o Bayern de Maior ganha 15 mil na partida. Na partida. Tu vai enfiar, pega o teu canudo e vai jogar sinuca agora com ele pra poder ver se acha uma utilidade com essa merda, entendeu? E eu acho que merece ganhar 15 mil, porque é um esporte desvalorizado, totalmente marginalizado. Tu não vê escolinha do Corinthians de sinuca, sub-15, não tem nada disso. A gente não treina nossas categorias de base. O Bayern de Mauá, acabei não falando tanto dele, falei muito do esporte, mas o Bayern de Mauá, pra quem não tá ligado, ele é um tiozinho que joga sinuca. O jeito dele é um tiozinho, sabe? Tiozinho, aquele tiozinho que você tem, todo mundo tem um tiozinho. Aquele tiozinho meio cara de bêbado, todo mundo tem um tiozinho meio bêbado. Sabe, tiozinho? Aquele tiozinho que é meio vermelho aqui. Sabe que é um bronzeado que só o álcool dá, assim. É um tom de vermelho, um pescoço seco. Nunca vi uma gota d'água, pescoço. Parece um peru o pescoço dele, assim. Transplantado do teu saco no pescoço do tiozinho. Vermelhinho de tomar trago, bronzeado, só nas extremidades, nunca tirou a camisa. Aquele que fede a cachaça. Tu entra no, ele foi dormir, outro dia tu vai buscar um travesseiro. Eu ia buscar meu, era o tio Dedê. Eu ia buscar um travesseiro no quarto do tio Dedê, eu entrava, um cheiro de cachaça, era tão forte que doía os olhos, assim, era. Parecia que eu tava no corredor da Ambev, assim. Um cheiro de pitu no ar. Travesseiro cheirando a pitu. Só que ele não é bêbado, o baianinho, claro. O baianinho é só... Tem uma diferença do baianinho de Mauá pro teu tio, né? É que o baianinho de Mauá volta com o dinheiro do teu tio. O baianinho de Mauá não tá de brincadeira, não. Tem um vídeo dele, mano. Eu gosto do baianinho porque ele tem um bonezinho pra trás, assim, a cara de tiozinho bonzinho. Sabe como é tiozinho, assim? Humildade, assim. Nunca fez mal pra ninguém. Na vontade de pagar uma puta pra ele, porque é a cara de bonitinho, sabe? Cara de bonzinho. Gosto dele. Torço pra ele fácil, é fácil gostar dele. Qualquer um que desafia ele, eu acho um cuzão. Qualquer um. Esses dias teve um cara, eu acho um motivo pra não gostar. Olho verde, vai tomar no cu, olho verde. Às vezes uns caras viajou 7 horas. Eu falo, ah, quem tu acha que tu é? 7 horas, tu acredita em você mesmo, seu filho da puta. Veio aqui duelar com o nosso herói, sabe? Eu já tô tomando partido do baianinho assim, já. E o baianinho é o herói. Eu tenho um vídeo dele de 40 milhões de visualizações. 40 milhões de visualizações. Ele tá jogando com um cara. Tu vê totalmente a jornada do herói ali. É um super-herói nosso, brasileiro. Assim. Tu vê tudo. Tu contra tudo e contra todos. Ele tá na humildade dele. Tá jogando contra o nome do cara é Katrina. 40 milhões. O cara, nome de vilão já. Assim. Parece que o Thanos vai chamar ele na equipe. Assim. Vem, Katrina. E aí, o Katrina, uma hora, tá com 7 bolas na frente do Baiano. O Baiano tem que fazer 7 bolas, meu irmão. Assim. O Baianinho tá fudido. E o Katrina já tá bravo, fica assim. O Katrina na frente, fica provalecido e fala: esse esporte é meu! Eu que inventei isso aqui! Tu não tem chance! Aquela vez tu ganhou, mas hoje tu não ganha! Eu que mando isso aqui! E o Baianinho só aqui, ó. Carregando o especial. Porque o Baianinho é um herói, rapaz! Ele sabe como um super-herói que com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Ele não quer, ele não se dispõe fácil. Ele fica aqui segurando o Hadouken dele aqui, o Kamehameha, tá? E aí nessa hora tu já tem pra quem torcer, porque já tá bem estabelecido quem é o vilão, quem é o herói, entendeu? A batalha começou, a luz contra a escuridão. Você já fica ali, mano, e aí é Vingadores mesmo. Assim, o bagulho vai, o baianinho pega. Sabe aquele momento? No Vingadores, que o Capitão América levantou o braço, a única vez que faz no último filme, que ele estica o braço, aí vem o martelo do Thor, ninguém tava esperando. Aí ele pega e fala: Vingadores, avante! E a galera, ué, filha da puta! No cinema. Você sabe esse momento? O baianinho, nessa hora que ele xingou, mano, esticou o braço, veio um taco do além. Deve ter jogado pro baianinho. Ele pegou e falou: cachaceiros! Avante! E ele fez as 7 bolas. Na hora que ele fez a última bola, a galera explodiu igual a Copa do Mundo. Vai, vai! Desemprego! Desemprego! A galera chorava, se abraçava. Isso é que é plot twist, Marvel.
Eu só pra finalizar, meu tempo já tá no fim, eu não sou muito bom com sinuca, sendo sincero, eu não sou muito bom com sinuca, sou bem ruim, né? Eu sempre fui muito ruim. Numa época, quando eu era mais novo, o cara mais famoso da sinuca antigamente era o Rui Chapéu, e os meus amigos me apelidaram de Ruim Boné. Eu era muito ruim mesmo, assim. A primeira vez que eu vi sinuca, eu achei que eu ia mandar benzão, na real, sacou assim? Porque eu vi o cara pegou o taco e começou a passar aquele gizinho no taco, e eu falei, não, esse movimento aí eu tô ligado. Ih, vou arrebentar hoje, tá? Acerta o ralo direitinho, como é que eu não vou? Só que eu acho que faltou levar a mesa de sinuca pro box. Porque, olha, perdi demais, eu sou muito ruim, sempre fui muito ruim. E aí eu queria agora aproveitar esse momento que eu tô pensando em desafiar o Baianinho de Mauá agora. Eu tô pensando em desafiar porque eu não preciso saber jogar, eu preciso é não ter noção. Eu já percebi que isso dá seguidor, então eu não quero saber. Eu quero ir pra esse campeonato e foda-se, sacou? Igual aqueles campeonatos de fisiculturismo, que tem um cara se inscreve, todo mundo é o Schwarzenegger e tem um secão de sacanagem. O Cazuza no meio da galera. Sabe? Eu quero fazer isso. Então, Baianinho de Mauá, escolha a sua mesa. Escolha o seu bar. Tá? E eu espero, Baianinho, que tu tenha a mesma piedade que o Popó teve do Whindersson. Tchau, tchau. Beijo. Obrigado, vocês foram ótimos. Maratona meus vídeos, maratona meus vídeos, maratona meus vídeos. Maratona meus vídeos, assiste todos meus vídeos. Ajuda lá, pessoal, assiste. Vai que tá bom, cheio de conta pra pagar.